that's what I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh, this matters, is it safe? Why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights. Fala galera do Furadrones, beleza? Luiz Oliveira na voz, hoje gravando mais um vídeo aqui pra nós. Tô aqui com o Mini 2, ó. Ó, beleza? Estou aqui, ó, na frente desse pátio de carro. Hoje vamos gravar a parte 2 ou 3, se não me engano é a 2, que eu gravei um só, beleza? E vou gravar aí pra vocês com o drone, espero que vocês gostem da imagem. Você aqui do carro aqui, ó, nessa rua que tá aí, deserta. Achei esse lugarzinho pra parar. Fica com as imagens do drone aí, valeu, falou e fui. Abraço! Fala galera do Furadrones, Drones, beleza? Luiz Oliveira na voz, hoje gravando mais um vídeo pra nós. E aí estamos aqui hoje com o Mini 2. Bom, vou gravar aqui o lugar aqui pra vocês. Deixa eu virar aqui, o tempo tá meio forte. Hoje vai ser um voo curto e rápido, mas porém um voo que muita gente gosta, que é o voo onde eu gravo e mostro os pátio de carro, parte 2 ou 3, não sei quando eu gravei. Acho que é parte 2, demorou? Vamos lá gravar aqui, ó. Vamos entrar aqui e ver quantos carros tem aqui. Fechou? Hoje tá ventando bastante. Estamos com 40 de velocidade de vento. E alguns carros aqui parece que nem vai ser vendido, ó. Ônibus aqui, por aí vai, né? Demorou? Tô aqui no pátio, ó, dá uma olhadinha. O pátio tá aqui na minha esquerda. E é isso aí, galera. Eu tô aqui, ó. Já vi que tem fio aqui, então eu não posso voar tão baixo. Vou voar uma medida cautelar aqui nessa altura, pra não poder bater. Ah, e aqui a gente revelou os pátios dos carros aqui, hein? Que legal, hein, galera? Uau! Isso aí. É, tô aqui voando aqui, ó. Já posso ver alguns carros aqui, alguns que estão com aparência bem judiada, outros nem tanto, né? E aqui é o depósito deles. Olha que legal. Legal, né? Sinalzinho tá bom. Ó, temos o Gol, temos o Uno aí. Temos bastante carro aí, fechou? E é isso aí, galera. Hoje estamos de Mini 2 voando. É, faz tempo que eu fiquei longe do canal aqui, né? Devido à correria do dia a dia. Mas, ó, tô voando até aqui embaixo, ó. Um monte de carro aqui parece ser novinho. É, aqui, é, venda de veículos, né? Nesse pátio aqui. Se eu não me engano, não é de apreensão de... por falta de documento. O telhado aqui, ó, não tinha visto. E nessa parte da frente aqui, eu já até entrei nesse lugar aqui. É uns lugares que o... alguns carros são vendidos e alguns são dos próprios funcionários do lugar, né? Aqui a entrada, ó. Olha que legal. O vídeo vai ser curto e vai ser rápido, galera, porque, como eu disse pra você, né, a intenção é não deixar o canal sem vídeo. E eu tô bastante tempo. É beirando a rodovia aqui, a Raposo Tavares. Vocês podem ver aí, ó. Raposo Tavares tá aí. É beirando a Raposo. E esse pátio aqui, ó, fica do lado, pra quem conhece, fica do lado do pátio da Avon aqui, ó. Beleza? Vou mostrar ao redor aqui pra vocês verem, mais ou menos se localizar. Vou subir um pouquinho. O gimbal também. Beleza? E aí você pode ver aqui, ó. Tem uma empresa aqui de MUC, né? Aqui do lado. Tem uns prédios aqui, residencial. E essa aqui é a visão do pátio vista aqui de cima, né? Deixa eu descer um pouquinho mais. O tempo já tá bem fechado. Parece que lá pra baixo já tá quase chovendo. Por isso que o voo vai ser rápido hoje. E aí, ó. Aqui temos alguns carrinhos. Caminhão também, ônibus, enfim.
Legal, né? Curte aí, deixa um joinha, não esquece de deixar aquele like no vídeo. Fechou, galera? Olha que legal. Vim aqui no sábado, então não tem ninguém trabalhando aqui, né? É, hoje, então, ó, tem aqui, ó, umas picape, tem van, uns carrinhos legais aqui, galera. Olha que legal. Deixando pra você a entradinha aí, ó, do lugar. De novo. Bom, tá dando 5 minutos de voo. Eu vou meio que mostrar pra vocês mais ou menos. Espero que vocês gostem do vídeo aí. Curta, compartilha. Fechou, galera? E não esqueça de fazer o Furadanos crescer cada vez mais, que é uma boa ajudar a gente a ficar cada vez mais com mais inscrito. E aí podemos literalmente alcançar o topo aí e mostrar pra vocês cada vez mais o local, beleza? E é isso aí, ó. Como eu te falei, tem alguns pátios aqui, alguns carros, parece que é novo até, praticamente nunca usado. Tem uns aqui que tá até já mais tempo aqui no pátio, né? E se vocês gostou aí, ó, tem até van aqui, ó, van de ambulância. Se você gostou, galera, vou tentar descer bem mais perto. Deixa eu ver se o sinal vai perder. E olha os carrinhos que tem aí, ó. Ó, o sinal deu uma oscilada. Mas, ó, olha os carrinhos. Se você já teve algum carro seu aqui, ó, já conheceu algum carro seu aqui, deixa um comentário aí embaixo. Fechou? É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Vou voltar com o drone. 6 minutos praticamente de vídeo. Eu tô... tô do outro lado ali. Ó, tem uns guardinhas ali, ó, cachorro, isso, aquilo. Se eu subir pra ele não me ver, né? Porque senão pode vir que ele encher o saco aqui, né? E é isso aí, galera. Bom, espero que vocês gostem do vídeo. Curta e compartilha. Eu saí com o meu carro dali, ó. Tô aqui na frente. Tem uns fios aqui pra ficar esperto, né? Vou ficando por aqui. Valeu, galera. Falou aí, ó. Fui. Meu carro tá esse preto aí, ó, na frente aí. Espero que vocês gostem aí, ó. Tá aqui o voo. Acabou de passar um caminhão aqui perto do meu lado. Demorou? Vou ficando por aqui. Furadanos agradece. Não deixa de curtir, compartilhar. E aqui eu parei aqui numa rua aqui atrás, que é uma empresa de logística. Fechou, galera? É isso aí. Deixa eu subir mais um pouquinho. Vou levando o meu drone pra cá, olhando aqui. Forte abraço, valeu!